Boa noite! Eu sou Milena Machado, muito prazer. Quero, em nome da Volvo, dar as boas-vindas a todos vocês neste dia tão esperado. Sejam, então, todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Antes de começarmos, eu quero informar de que todos nós aqui tomamos todas as precauções que os tempos atuais continuam exigindo. Afinal, saúde e segurança vem em primeiro lugar aqui na Volvo, não é mesmo? A equipe está reduzida, sim. O distanciamento social segue sendo respeitado. Todos neste estúdio estão usando máscaras, com exceção das pessoas que, como eu, vão falar com vocês através do vídeo. Edu, tudo bem? Tudo bem, Milena. E você? Tudo bem também. Milena, a primeira coisa que eu tenho que fazer é dar um abraço forte e apertado nos nossos amigos da Volvo que nos acompanham hoje. Infelizmente, nós ainda não podemos fazer eventos presenciais. Você está com saudades de eventos presenciais? Nossa, e como? Eu acho que a gente não pode aceitar que esse seja o novo normal, né? Definitivamente. Mas também, como você disse, nós cuidamos de cada detalhe para que esse seja um momento especial. Na Volvo, nós somos movidos por desafios e superar limites é o nosso maior combustível. Toda evolução que fazemos tem sempre um propósito central. Vocês. São vocês que nos levam a inovar constantemente em soluções de transporte. E hoje vocês presenciarão um dia que irá marcar a história da Volvo. Uma história que, afinal, nós construímos juntos. Nós seguimos pela mesma estrada, lado a lado, como verdadeiros parceiros de negócio. E vocês vêm em primeiro lugar para nós. Se existe uma estrada que nós conhecemos bem, é a da evolução. Trafegamos por ela desde o início, sempre com o mesmo propósito: sermos o seu melhor parceiro. Somos donos da mesma vontade: ir cada vez mais longe. Foi para levar adiante a sua história que nós não paramos de acelerar, inovar. Investimos no seu sonho. Fizemos dos seus desafios os nossos. Conectamos você ao que importa na sua vida, porque para nós o que mais importa é a nossa conexão com você. Inovamos nossos modelos para transformar o nosso hoje. Mas caminhões não são a essência do que fazemos. Pessoas são. Nos orgulhamos de transportar não somente cargas, mas negócios, sonhos, progresso, com respeito ao meio ambiente e principalmente com a sua confiança. Juntos, nós criamos o futuro que queremos. E o que queremos é fazer cada vez mais e melhor. Porque a nossa evolução é por você. É isso aí, a nossa evolução é por vocês, porque vocês fazem parte da nossa história. E é juntos que nós movemos o mundo em que queremos viver. Esse é o nosso propósito como marca, Milena, e ele está por trás de tudo o que nós fazemos. Mais do que isso, pensamos também no impacto positivo que nós podemos trazer para a sociedade como um todo. Acelerando o futuro, sim, mas sempre, sempre com um olhar muito atento à segurança, à qualidade e ao respeito com o meio ambiente. E agora nós chegamos a um novo capítulo da nossa história. Eu estou realmente muito entusiasmado com o que vamos compartilhar com vocês. Hoje, Milena, os nossos amigos vão viver algo realmente novo, não é mesmo? Com certeza, Wilson. Eu também estou animada, ansiosa para esse momento. Estou muito feliz de fazer parte desse capítulo na história da Volvo. E olha, eu já li o roteiro todo do evento, já estou por dentro de tudo que vai acontecer, então eu posso confirmar esse spoiler. Agora, para a gente dar sequência nesse conteúdo, nesse dia que é tão importante, tão histórico, eu quero chamar aqui ao palco o Alcides Cavalcante, que é diretor executivo da Volvo Caminhões no Brasil. Alcides, chega mais, seja bem-vindo. Boa noite, Milena. Boa noite, Wilson. Tudo Boa bom? Noite, amigos da Volvo. Alcides e Wilson, agora eu vou deixar o palco com vocês. Então caprichem, contem tudo, porque eu quero saber de todas as novidades. Vou ficar aqui do lado tomando só um cafezinho, mas ó, de olho em vocês, hein? Tá certo, Milena. Aproveite seu café que a gente toca daqui. Combinado. Volto logo então. Mesmo à distância, encontramos uma forma de estarmos junto a vocês. Até porque enfrentar as maiores e mais difíceis distâncias desse Brasil imenso é o nosso dia a dia, não é mesmo, Wilson?
Foi com esse espírito de estarmos mais próximos dos nossos clientes que inauguramos a 100ª Casa Volvo no Brasil. E durante todo o período da pandemia, nós mantivemos a nossa rede de concessionários e o nosso time de suporte aqui da fábrica funcionando para garantir o total apoio às atividades de vocês, nossos clientes. Hoje, vamos compartilhar com vocês, em primeira mão, o que nós, da Volvo, estamos orgulhosos em trazer para o mercado. Foram centenas de colaboradores envolvidos, trabalhando com o coração e a alma nesse novo projeto. Alcides, você sabe disso. Esse projeto é a parte mais importante do grande investimento de R$1 bilhão que nós anunciamos na América Latina. E este é o maior lançamento da nossa história. É verdade, Wilson. No ano passado, a Volvo lançou na Europa a nova linha F. Menos de um ano depois, estamos trazendo esta fantástica nova linha de produtos para o Brasil. E aí? Vocês estão prontos para acelerar? Evolução! Essa foi a maior inspiração. Afinal, evoluir une tudo o que envolve a parceria da Volvo com vocês. E foi isso que fez vocês acreditarem no sonho que tinham ao trilhar a sua jornada. Foi acreditar que sempre é possível evoluir que os fez chegar aonde vocês estão. É a evolução que faz a Volvo acreditar que sempre dá para ir além. E mais uma vez, a Volvo superou a própria Volvo. Wilson e Alcides, que show esses caminhões, hein? Você gostou dos novos caminhões? Muito, tô impressionada. Não vejo a hora de rodar um desses. Olha, nós da Volvo estamos muito
muito felizes com esses lançamentos. Todos sabem que inovar é parte do nosso DNA. Mas eu realmente acredito que dessa vez nós nos superamos. O mercado nunca fez isso antes. Lançar 3 modelos de uma só vez. E agora chegou a hora de vocês conhecerem, em primeiríssima mão, todas as inovações dos novos Volvo FH, FM e FMX. Olha, nós ouvimos a vocês, os nossos clientes, e fizemos todas as melhorias possíveis. Os novos caminhões são uma evolução importante, ainda mais seguros, econômicos, disponíveis, confortáveis e, é claro, conectados. Eu tenho certeza que as estradas nunca mais serão as mesmas. Chegou a hora de eu me despedir. Deixo com Alcides, Milena. Valeu, Alcides. Valeu, Wilson. Obrigado. Um abraço para vocês e um abraço muito especial de coração para todos os nossos amigos que nos acompanham. Eu espero revê-los em breve. Abraço, Wilson. Obrigada. Alcides, como o Wilson já adiantou, que tal se agora a gente conferisse cada um dos lançamentos? Com certeza, Milena. Bom, como já deu para notar, nós inovamos no design. Mas essa é apenas uma das inovações dos novos Volvo FH, FM e FMX. Os novos caminhões são uma evolução importante. Como disse o Wilson, ainda mais econômicos, seguros, confortáveis, robustos e com uma conectividade muito mais avançada. Tudo para vocês, nossos clientes, superarem os desafios de suas operações com os melhores resultados. E ainda, para proporcionar aos nossos motoristas mais segurança e um melhor ambiente de trabalho, Milena. Nossa, com certeza isso é muito importante. Para falar em detalhes todas as melhorias e novidades destes lançamentos, eu quero convidar ao palco a pessoa que mais entende do assunto. Jezeniel Valério, gerente de engenharia de vendas da Volvo Brasil. Venha para cá, seja bem-vindo. Tudo bom? Tudo bem. Boa noite a todos os clientes especiais que estão aqui conectados conosco nessa noite tão importante. Que alegria fazer parte desse momento histórico. Ah, você não podia ficar de fora, né, Jezeniel? Sabe o que eu vou fazer? Vou ficar no cantinho aqui só olhando e aprendendo. Vou tomar mais um café porque esse frio de Curitiba, gente, pede. Volto já. Combinado? Combinado, Milena. Até então. Então, Jezeniel, vamos dar uma viajada com esse novo FH pelo Brasil? Vamos sim, Alcides. Eu topo. Só se for agora, hein? Jezeniel, vamos começar a nossa viagem pelo Brasil, nesse cenário agrícola, onde o FH é o caminhão mais desejado pelos nossos transportadores? Perfeitamente, Alcides. Vamos começar com o nosso campeão de vendas, o FH. O pesado que faz história e agora com um novo capítulo, certo, Alcides? O novo FH ficou espetacular. O ícone das estradas, o caminhão pesado mais vendido nos últimos anos, está em uma versão mais conectada, mais inteligente e mais eficiente do que nunca. Exatamente, Alcides. Tudo é pensado desde o início do projeto, com foco em produtividade e rentabilidade. O novo design eleva o FH a um novo patamar de beleza, qualidade e eficiência aerodinâmica. O arrasto aerodinâmico da cabine foi reduzido, com cantos arredondados e menos frestas. Isso significa mais economia de combustível e produtividade. E o design desses faróis, hein, Jezeniel? Olha só, eles foram desenhados em forma de V para trazer a identidade da Volvo. Aposto que esse novo design chamou a atenção do pessoal que está nos assistindo. Com certeza, Alcides. Além do design mais moderno, o FH traz uma série de inovações que tornam o caminhão mais inteligente. Podemos começar pelos faróis, como você comentou. Temos uma opção que adapta o facho de luz alta automaticamente. Seja quando vem um veículo de sentido contrário ou quando o caminhão se aproxima de outro veículo. Em resumo, a direção à noite é muito mais segura para todos, garantindo iluminação máxima para o motorista Volvo. Outra importante inovação foi o piloto automático adaptativo. Agora, o novo FH acompanha o veículo da frente de forma autônoma e suave. Inclusive no arranque para dos trânsitos intensos. É mais conforto e segurança para o motorista em seu dia a dia nas estradas e nas cidades. Jezeniel, já que você falou em condução, vamos para as novidades do interior da cabine? Vocês vão ver que o novo FH vai surpreender também os motoristas. Tudo, mas tudo mesmo, foi pensado para aumentar ainda mais o seu conforto, segurança e produtividade.
e quero começar mostrando o novo painel digital de alta resolução. Ele foi totalmente redesenhado e conta com novos displays, que mostram as informações mais importantes para uma direção segura e econômica. O motorista pode alternar entre 4 opções de telas e ajustar as informações conforme a sua necessidade. O FH traz também um novo sistema de multimídia, com uma tela de 9 polegadas touchscreen. Tudo ao alcance das mãos, criando um ambiente de trabalho mais agradável, produtivo e seguro. Outra inovação, a câmera de ponto cego, que fica no retrovisor direito e que garante mais segurança no trânsito e durante as manobras. Viram? Cada detalhe foi pensado para trazer o máximo de conforto, praticidade e segurança. Aliás, como vocês sabem, segurança é a marca registrada da Volvo. Sem dúvida, a segurança faz parte do nosso DNA. E vocês sabem que o Volvo FH já é o caminhão mais seguro do mundo, certo? Mesmo assim, trouxemos mais inovações nesse sentido, como o pacote de segurança de freios eletrônicos EBS de série. Agora, todos os FHs saem com acionamento eletrônico dos freios, controle de tração, assistente de partida em rampa, luz de freio de emergência, freio de estacionamento automático, além dos freios ABS. Ou seja, você tem agora um caminhão ainda mais confiável e seguro. Resumindo, todas essas inovações introduzidas fazem do novo FH o caminhão mais moderno, inteligente e seguro do mercado. E aí, gostaram? Tenho certeza de que quem assistiu gostou, Alcides. E você aí, conta pra gente no chat que inovação do novo FH você mais gostou, hein? Quero saber. Agora, eu tô super ansiosa pra conhecer as outras novidades. Conta aí, Alcides. Veja que nós estamos agora numa estrada na Serra do Mar e vamos falar de um caminhão que certamente irá se destacar em sua categoria, o novo FM. O novo FM conta com uma cabine totalmente nova, com muito mais conforto e espaço interno, mais funcionalidades de segurança e todas as ferramentas para um dia a dia ainda mais eficiente. Explica melhor pra gente, Gesenel. Deixa comigo, Alcides. Inspirado no FH, o novo FM foi redesenhado para otimizar ainda mais as suas operações. Começando pela nova cabine. Por fora, um novo design e aerodinâmica aperfeiçoada. Por dentro, mais espaço interno, com um ganho de até 1.000 litros em relação à sua versão atual. Além disso, o FM traz muitos itens que acabamos de mostrar no FH, como novos faróis, piloto automático adaptativo stop and go, o sistema e arranca e para, o novo painel digital, nova multimídia, câmera de ponto cego, pacote de segurança de freios eletrônicos EBS de série, entre outros. Ou seja, o FM também ficou muito mais inteligente. Além disso, Zezeniel, é importante falarmos que o interior foi pensado para criar um ambiente de trabalho moderno e com muito conforto. Sim, o novo FM traz agora a melhor visibilidade do segmento, com maior área envidraçada e janelas laterais rebaixadas, reduzindo muito as áreas de ponto cego. E, como segurança está no centro de tudo o que fazemos, a célula de sobrevivência da cabine evoluiu. Está mais moderna e aprimorada. Foi muito testada e é a mais segura do segmento. Resumindo, o novo FM evolui em conforto e tecnologia, trazendo as mesmas inovações do novo FH. E com isso, ele está pronto para se tornar líder no segmento de entrada dos cavalos mecânicos. Agora, Gesenel, quando o assunto está pronto para qualquer desafio, o cenário é outro. É assunto para o FMX. O FMX foi criado para encarar os terrenos mais extremos e agora evoluiu ainda mais. Ficou mais moderno e com mais tecnologia, o que o torna ainda mais produtivo. Conta mais, Gesenel. O novo FMX também vem com muitas das novidades da linha F, como o novo painel digital, o novo multimídia, a câmera de ponto cego e o pacote de segurança com freios eletrônicos EBS de série. E traz também muitas outras, que comprovam que força bruta e conforto
podem estar em um mesmo veículo. A nova cabine traz elementos de design arrojados e modernos, em linha com as cabines do FH e FM. Além disso, ela foi construída e testada nos padrões Volvo de segurança e possui conceito de célula de sobrevivência, o que garante segurança máxima aos ocupantes do veículo. O cuidado com segurança e resistência também está presente no exterior. Reparem que o novo farol de LED vem com opções de protetores. Mas as novidades não param por aí, não é, Geseniel? O FMX já é reconhecido pela sua robustez, baixo consumo de combustível e grande capacidade de carga e tração. O que mais o novo FMX vai trazer aos nossos clientes, Geseniel? O novo FMX traz de série o auxílio de partida em rampa e acionamento do freio de estacionamento automático, entre outras funções. Mas uma grande novidade que temos no FMX são os sistemas de freio e tração desenvolvidos especificamente para as operações fora de estrada. Agora, o FMX vem de série com controle de tração e ABS, ambos off-road. Além disso, o FMX traz também um novo sistema de bloqueio de diferencial, com a opção do acionamento automático do bloqueio. É mais produtividade e disponibilidade nas operações. O novo FMX conseguiu o impossível: melhorar ainda mais a produtividade para os nossos clientes. Mas Alcides, o FMX tem uma novidade ainda maior. E bota maior nisso, não é verdade? É isso aí, Geseniel. Veja aqui, nós estamos nesse cenário fantástico de uma mineração de ferro e este aqui é o novo FMX Max. Um desafio lançado por muitos clientes que nós não poderíamos deixar de enfrentar. O novo FMX Max foi projetado para operações extremamente severas, oferecendo uma extraordinária capacidade de carga e grande produtividade. Conte para nós o que é o FMX Max, Zinel. O novo integrante da família Volvo vem com todas as melhorias do novo FMX, mas foi projetado para superar limites. Uma nova suspensão traseira que permite uma capacidade de carga vertical de até 38 toneladas. A suspensão dianteira possui molas com 4 lâminas e capacidade para até 20 toneladas. Ou seja, são 58 toneladas de peso bruto total num veículo 8x4. E para garantir maior segurança, o FMX Max traz de série o freio motor VEB de 510 cavalos e retarder hidráulico, que geram juntos uma potência combinada de frenagem de mais de 1000 cavalos. O freio de estacionamento foi reforçado com acionamento automático, além dos freios ABS off-road. Quer concluir, Alcides? Sim, Geseniel. Só quero dizer que, com tudo isso, o FMX Max é o veículo ideal para cargas elevadas nas condições mais severas, com a máxima durabilidade, robustez, economia e produtividade para os nossos clientes. E aí, gostaram dos novos Volvo FH, FM, FMX e do FMX Max? Muito bem, Geseniel. Nós fizemos essa viagem pelo Brasil por cenários incríveis apresentando os novos FH, FM e FMX para os nossos clientes. E agora, vamos voltar para o nosso estúdio, pois a Milena está nos esperando lá. Vamos lá, Alcides. Alcides, Geseniel, gente, olha, pelo que eu vi, a nova linha F chegou com tudo, hein? Tecnologia, inovação. Vocês viajaram o Brasil mostrando todas as novidades a bordo destas novas cabines, com todo o conforto, toda a segurança. Adorei! E, Geseniel, o que mais você pode contar pra gente a respeito dos novos lançamentos da Volvo, o FH, o FM e o FMX? Milena, nós estamos mantendo o nosso consagrado trem de força, com um robusto motor de 13 litros e com aceleração inteligente Volvo. A moderna caixa e-shift de sexta geração, que combinados garante uma excelente performance e baixo consumo de combustível. Mas, mesmo aqui, temos uma importante inovação. A caixa e-shift está mais moderna e traz agora, de série, o novo IC, com mapas pré-carregados. Isso tornou o caminhão mais inteligente, pois, com base nessas informações prévias, o piloto automático do veículo toma decisões de aceleração e de trocas de marcha mais precisas,
otimizando assim o consumo de combustível. Além disso, a caixa e-shift possui novos modos de condução, desenvolvidos para otimizar o comportamento do veículo e, principalmente, economizar ainda mais combustível. Ao final, combinando o novo design das cabines com uma aerodinâmica mais apurada e a caixa e-shift mais inteligente, temos uma melhoria de consumo de combustível de até 5%. Nossa, vocês não param de me surpreender, hein? Na verdade, eu vou parar, viu, Milena? Eu já falei bastante das inovações e novidades dos nossos produtos. Estou muito feliz de fazer parte de todo este lançamento e trazer todas essas novidades aos nossos clientes. Agradeço aqui e um bom final de evento para vocês. E obrigado, pessoal, que nos acompanhou em toda essa viagem. Tchau, gente! Valeu, Jezaniel, obrigada! É, Alcides, realmente, ele sabe tudo sobre os lançamentos, hein? Uma fera! Pois é, Milena. Jezaniel é uma das pessoas que mais conhecem dos caminhões e das suas aplicações. Por isso foi muito importante tê-lo conosco essa noite. Pois é. E falando em lançamento, a Volvo também tem novidades, gente, em serviços aos clientes, certo? Sim, Milena. A começar por uma novidade que vai facilitar a vida dos nossos clientes. O Volvo Connect. O Volvo Connect é um portal digital fácil de usar que oferece uma série de funcionalidades, incluindo o já conhecido Dynafleet, para que vocês, clientes, posso fazer uma melhor gestão de seus caminhões e suas frotas, garantindo assim mais economia e performance nas suas operações. Além disso, atendendo à solicitação dos nossos clientes, o Volvo Connect irá possibilitar integração com os sistemas utilizados por suas empresas, via API. E com relação aos planos de manutenção, como é que fica? Tem alguma novidade também? Tem sim, Milena. A começar por uma novidade que vai facilitar a vida dos nossos clientes. É o lançamento de uma modalidade do consagrado plano de manutenção ouro. Vocês certamente sabem que a Volvo foi pioneira na introdução dos planos de manutenção no país e hoje cerca de 28 mil caminhões Volvo rodam com algum tipo de plano. Milena, você sabe quantos caminhões hoje a gente vende com plano de manutenção? Não tenho ideia. Então, atualmente de cada 10 caminhões que são vendidos, 7 contam com o plano de manutenção Volvo. 7 em cada 10, 70%. Bastante, hein? E com o avanço da conectividade, Milena, nós desenvolvemos uma nova modalidade de plano de manutenção ouro, que se adapta às necessidades daquelas empresas que possuem variação de quilometragem devido à sazonalidade. O plano ouro Flex. Ou seja, independentemente do tamanho da frota, da rota ou do tipo de carga, você, cliente, paga pela quilometragem que utiliza. Com isso, o plano Ouro Flex traz mais eficiência em custos, com a garantia do melhor atendimento na rede Volvo. Quer dizer que além de tudo que já falamos aqui, a nova linha F vem também com tecnologia de ponta em serviços. Fantástico. Agora, Alcides, conta pra gente como é que os clientes fazem para adquirir o FH, o FM e o FMX. Como vocês sabem, nós temos o apoio do Banco Volvo, o Volvo Serviços Financeiros, para financiar os novos caminhões, através das modalidades Finame, CDC, Leasing Operacional e Consórcio, com taxas muito competitivas. Além disso, o Banco Volvo também oferece opções de seguro, tudo isso com um atendimento muito especial. Quanta novidade, hein? Gostei de ver. Como vocês viram, a Volvo teve o cuidado de sempre, hein? Para que esses lançamentos não fossem uma live como as outras. Afinal, se esses lançamentos chegaram até aqui, é porque cada um de vocês deu força e coragem para a Volvo continuar indo além. Muito obrigada a todos. Boa noite, parabéns a todos os profissionais da Volvo envolvidos nesse lançamento. E olha, vocês todos juntos fazem a diferença. Alcides, vou então passar a palavra para você, pode assumir o meu lugar, viu? As palavras finais, o encerramento dessa noite memorável, fica com você. Muito obrigado, Milena. Chegamos ao final do nosso encontro. Espero que todos vocês estejam tão empolgados como nós com o que viram aqui. O maior lançamento da Volvo. Com a apresentação simultânea de 3 novos caminhões. Os novos Volvo FH, Volvo FM e o Volvo F, o Volvo Connect e o plano Ouro Flex. É sempre bom lembrar que para a Volvo, os caminhões não são a essência do que fazemos, as pessoas são. Por isso, tudo o que fazemos é de pessoas para pessoas.
Em cada um desses detalhes que apresentamos, existe a dedicação de pessoas que são apaixonadas pelo que fazem e que buscam fazer sempre o melhor por vocês, nossos clientes. Vocês são a nossa motivação para evoluirmos. E evoluirmos para continuar superando suas expectativas e buscar sempre ser o seu melhor parceiro de negócios. Convido então cada um de vocês para acelerar conosco. Um abraço a todos vocês e espero que em breve possamos nos encontrar pessoalmente. Muito obrigado pela sua participação e fiquem bem. Um abraço, pessoal!